não está arrumada. Tem que levar ela ali com a mata, com a mata. É, ela não é daqui, olha demais, mas... Ali, ali, ó. Ele vai lá. Então vai lá, olha. Ela não é daí, não. Quer levar ela no prato, não? Ali é melhor, tem água ali, ó. Onde? Ali, ó. Nada, não precisa de água, não.